O Balanço Geral faz uma homenagem antecipada a esse profissional, que é um craque na arte de surpreender a plateia. Vamos lá ver! Poucas coisas na nossa vida trazem tanto encantamento e fascinação como um passe de mágica. E dia 31 de janeiro é dia do mágico, esse profissional que sempre leva alegria e magia para as pessoas. Os homenageados do dia vão desde mágicos amadores até aqueles que escreveram um nome na história. O primeiro deles a ganhar fama mundial foi Harry Houdini, um europeu que migrou para os Estados Unidos e encantou o mundo com seus truques ousados no início do século passado. Ele se libertava de algemas, correntes, cadeados, dentro e fora de tanques de água. Outro mestre do ilusionismo é David Copperfield, um pioneiro em grandes espetáculos nos principais cassinos de Las Vegas e ganhou fama por ter os truques transmitidos para todo o planeta. Atualmente, os ilusionistas mais famosos são David Blaine, Chris Angel e Dynamo. Mas como não conseguimos contratar nenhum desses figurões, nós levamos um mágico com mais de 20 anos de experiência para as ruas para encantar o público. Toda vez é assim, na hora que você chega no lugar, monta uma caixa de mágica, coloca a roupa de mágico, todo mundo já começa a reunir em volta. É, exatamente, porque a mágica é uma coisa diferente, é uma coisa que desperta a atenção das pessoas, não é uma coisa muito comum. Primeira mágica que você vai fazer? Bom, fazer mágica é fogo, Marcelo. É fogo. Então vamos colocar... Botar fogo pra ali, ó. Cuidado aí. Um, dois, três. Ó! O senhor é bom de mágica ou não? Olha, rapaz, a única mágica que eu faço é pra poder sobreviver. Essa mágica aí do trabalhador brasileiro, do aposentado, viver com salário mínimo é coisa de mágico. Exatamente. O que mais que você tem agora pra gente preparar? Uma mágica muito fácil, Marcelo. A mágica mais fácil aqui do meu repertório é uma mágica que você pode fazer com papéis. Com papel? Então veja bem aqui, ó. São três papéis. Um, dois, três. Eu vou pedir aqui pra minha secretária que está... Olha, tem uma secretária, o nosso mágico. Tem uma secretária. Qual é o seu nome? Maria Gabriela. Maria Gabriela. A Maria Gabriela vai segurar pra mim três folhinhas de papel. Vejam bem, olha. De todos, de ambos os lados, não possui preparação alguma. Eu trago aqui um aparato, que é uma maquininha, que consiste em dois cilindros, aqui no centro, uma manivela. Vou colocar aqui uma folhinha de papel que foi examinada, vou colocar aqui atrás. Vejam bem, olha, neste momento, eu vou girar a manivela aqui na maquininha. Opa, dinheiro! Essa maquininha é boa demais! É uma máquina de fazer giro. Essa máquina é boa demais! Estão querendo saber o que eu faço o dia inteiro, se você ainda não sabe a mente, é o quê? Máquina de fazer dinheiro. Vamos girar a manivela aqui novamente, olha aqui, ó, ó, ó. Bicho! Saiu nota de 50 aqui! Tá gostando do show de mágica? Tô. Você já conseguiu descobrir alguma coisa ali? Não. Difícil demais, né? É. Eu vou aprender ainda, viu? Eu vou aprender alguma mágica ainda. Agora vamos girar a manivela. Vai sair 100. Tá 100 conto! Aqui, ó. Aqui, ó. Por exemplo, eu vou fazer uma mágica aqui, ó. Você tem que estar vendo a nota de 100, ó. Agora você não tá vendo mais, ó. Pronto, mágica! Coisa horrível! Pronto. Daí a nota. Aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou dar a nota, né? Eu preparei especialmente um grande finale aqui para hoje, essa nossa apresentação linda aqui na Praça Getúlio Vargas, em Alfenas. Isso. Bom, eu vou mostrar aqui, primeiramente, um estojo. Dentro desse estojo eu tenho um objeto, né? Vou retirar aqui e mostrar para vocês que nós temos aqui um tubo vazio. Eu vou colocar esta sombrinha que aqui está, olha. A sombrinha vai ficar dentro do tubo assim, olha. Vou colocá-la aqui. Vou colocar essa tampa aqui atrás. E agora a minha secretária vai me ajudar. Ela vai segurar para mim aqui este tubo, né? Agora eu tenho aqui comigo, amigos, uma fita. Aliás, são várias fitas coloridas. Fitas coloridas.
Vou pedir para o meu outro secretário me ajudar. Agora ele vai. Você vai contar para mim. Veja quantas fitas nós temos aqui. Ó. Vamos contar aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Meu secretário vai segurar aqui para mim agora essa sacolinha, esse quadrozinho que está vazio. Cada um segura alguma coisa. Uma coisa. Bom, essas fitas eu vou colocá-las dentro aqui do quadrozinho assim. As fitas vão ficar aqui dentro. A sombrinha vai passar para cá. E as fitas vão passar pra lá. Um, dois, três. Pronto, já trocou de lugar. Não trocou nada. Não, trocou sim. Pode puxar? Pode puxar. É, mas não tem fita nenhuma. Não, saiu aqui a sombrinha que não protege nada. Ó, o quadrozinho ficou vazio e apareceu aqui. Mudou mesmo, hein? É, trocou de lugar. Você vai segurar aqui pra mim, ó, segura aqui. E aqui vão dar as fitas agora? Não, agora minha secretária está segurando a sombrinha. Eu falei que ela ia trocar de lugar, então vamos retirar essa tampa, vamos colocar aqui. E de uma só vez, vamos retirar o tubo aqui. E de repente... De repente, as fitas... essa sombrinha... Cadê a salva de palma pro mágico? Cadê a salva de palma? A salva de palma pro mágico. E pra encerrar essa matéria, eu que vou fazer uma mágica. Eu vou desaparecer.